Com o Fabiano e o Jean, depois muito com o Fernando, que foi citado aqui, e com o Colucci, que é o mestre de obras, também muitíssimo importante, sempre a gente fazendo a ponte, quando precisava, nos chamando, a gente vindo aqui para poder ver, resolver qualquer situação diferente que tenha acontecido. Então, eu acho que isso faz ele um diferencial grande nesse projeto, diferente e também um bom acompanhamento da obra. Também é um projeto Executive Center que leva muito em consideração o aproveitamento da luminosidade do dia? Com certeza também. Todas as salas assim levam em consideração isso, todas elas são muito luminosas. E outra coisa diferencial, assim, também, elas são largas, né? Vamos dizer, não é bem esse o termo, mas enfim, para que possa ter um melhor aproveitamento. Elas não são estreitas e compridas. Com isso, também gera maior luminosidade, como tu está dizendo, porque elas todas têm uma excelente largura e tu pode trabalhar melhor o layout delas. Leva em consideração muitos dos novos conceitos da arquitetura. Exatamente. Simone, obrigado, parabéns pela belíssima obra que você também ajudou a construir. Obrigada. Obrigado. Simone Buscaino Mergner, ela é engenheira e foi quem projetou o Executive Center aqui em Farroupilha. Executive Center aqui no coração de Farroupilha tem a marca, tem todo o acompanhamento da EWM, do Itamar de Favre e toda a sua família, dos filhos também. Um grande empreendimento, uma grande obra que o Grupo Feltrin liderou e que também a EWM colocou muito do seu emprego, do seu trabalho aqui? Sim. A gente iniciou já com o grupo em outras obras e aí foi convidada para fazer essa belíssima obra no centro da cidade, que eu vou dizer hoje vai ser um marco da cidade, um ponto de referência para quem chega na cidade, né? Certo. E é uma obra que rendeu muito trabalho, muita dificuldade. Vamos relembrar um pouquinho de, talvez, alguns imprevistos, porque acontecem, né? É, imprevisto sempre tem. Ela é uma obra um pouco mais trabalhosa, porque nenhum andar é igual ao outro, né?
E assim dificulta um pouco mais a demora para a execução. Mas o final dá um bom resultado, que é uma obra belíssima. A qualidade da obra, o que, que a gente pode falar da qualidade desse prédio? Olha, os materiais, as mãos de obra, foi usado tudo de melhor que a gente poderia ter no mercado. E até porque ele leva muito em consideração novas tecnologias e também o aproveitamento, por exemplo, da luminosidade do dia. Isso, a luminosidade, as salas praticamente não precisam de iluminação, todas elas, não tem exceção de nenhuma, fica sem iluminação. E também marca a expansão mais expressiva de Farroupilha em direção, por esse lado, porque é quase o começo da Pena de Moraes, né? É, uma das primeiras que vai marcar o início da Pena de Moraes indo para o lado do São Luís, né? Que geralmente não se mexe o centro. E é uma obra de referência. Daqui 20 anos ela vai ser ainda uma referência. É uma das melhores ruas da cidade, né? Parceria solidificada entre EWM e o Grupo Feltrin? Com certeza. Outras obras virão pela frente? Já estamos iniciando os preparos para o novo shopping. Também confiado a vocês? Também confiado a nós. Perfeito. Itamar, obrigado pela participação aqui na TV Cidade. Deixa a tua palavra aqui ao Grupo Feltrin por meio da TV Cidade. Eu agradeço a oportunidade deles nos ter convidado para fazer essa belíssima obra e outras que a gente já participou, o Bob's de Caxias e o Solar da Praça e o Shopping. É uma parceria que espero que dure para sempre, que os meus filhos continuem, porque como eu entreguei na mão da quarta geração já, então acredito que eles vão continuar. Com certeza, obrigado. Itamar De Favre, EWM, também colocando todo o seu know-how, todo o seu conhecimento, todo o seu trabalho na edificação do prédio do Executive Center. Nesse momento nós estamos ao lado aqui do Gilmar Mantovani, metalúrgica Bes, Metal Bes de Farroupilha, que foi responsável por todas as aberturas externas aqui do Executive Center. Gilmar, fala um pouquinho também da tecnologia, porque o Executive Center é um empreendimento muito moderno e bastante à frente do nosso tempo. O que foi empregado em termos de aberturas externas aqui? O que eles estavam querendo? Uma esquadria aqui de estanqueidade acústica. E com isso a gente adotou um sistema de pele de vidro glaze. Foi colocado vidro laminado 4x4. E esse sistema que a gente usa é um sistema diferente para não entrar água, tá? E o maior problema nosso é a entrada de água. E a nossa região é propícia para isso. Então o que acontece? A gente fez esse empreendimento e ele ficou, tá ali, lindo. E não tem problema de entrar de água. Isso é para nós importante. Infiltração até o presente momento, zero. Zero. E não vai ter também, né? E também esse tipo de acabamento que foi colocado aqui de esquadrias permite um bom isolamento acústico, né? Sim, ela tem isolamento acústico. Porque o vidro laminado, o 4x4 já te dá o acústico. Não te dá o térmico, mas te dá o acústico. Em termos de térmico, tem alguma coisa ou não? Não. Isso não tem. Mas o acústico, tranquilo. Como é comercial, não tem necessidade o acústico, né? Então nós temos, dizendo, não precisa o térmico, nós temos o acústico, que é o que tu precisa do térmico é a noite, que normalmente é quando a gente vai deitar, vai descansar. Aqui, como é comercial, foi botado só o acústico.
Gilmar, a questão do alumínio nas aberturas hoje é o que tem de melhor no mercado? É isso aí, é o que tem de melhor. Ah, no comercial, no residencial é PVC hoje. O PVC lidera, então? Sim, o PVC não tem o melhor, é PVC. Mas o alumínio no comercial é o mais indicado, até pela durabilidade. Talvez ele tenha um investimento um pouco maior na sua aquisição, mas ele compensa na durabilidade? Eu te diria o seguinte, tanto o PVC como o alumínio, a durabilidade é iguais quase. A diferença é o seguinte, no comercial o alumínio sai melhor, ele dá mais estética. No residencial, o PVC, como é janela com persiana, maxiar, entra o PVC, que te dá um acabamento bom, acústico, térmico. E a parceria da Metalúrgica Bes com o Grupo Feltrin já vem de algum tempo? Olha, faz alguns anos. E a probabilidade de durar ainda, porque eles são legais e nós, aquilo que a gente promete, a gente cumpre. Perfeito. Gilmar, obrigado pela participação. Parabéns. Obrigado pela oportunidade. Obrigado. Gilmar Mantovani, Metalúrgica Bes, também conversando conosco aqui no ato de inauguração do Executive Center. Nesse momento, acompanhando aqui a inauguração do Executive Center na esquina da rua Coronel Pena de Moraes com a Thomas Edison, junto com Cladir Olímpio Bono, Eletrofar. O próprio Fabiano Feltrin também disse que tem muito da Eletrofar nesse empreendimento. Bono, é um empreendimento que Farroupilha precisa também se orgulhar pela característica que o Grupo Feltrin colocou aqui? Eu te diria, além de se orgulhar, nós temos que parabenizar o Grupo Feltrin pela coragem, numa época de estagnação da economia, em empreender, conseguir empreender e colocar os farroupilhenses em um excelente espaço comercial, onde que, além de tudo isso, né, dando preferência para as empresas do município, como é o caso da nossa e outras mais, só comprando de fora realmente o que não tem em Farroupilha, isso que tem que parabenizar uma empresa, um grupo desses, por valorizar o nosso comércio, a nossa gente, os nossos serviços, as nossas indústrias. Isso que é ser grande. É, e até porque é um empreendimento que tem muitas inovações à frente, moderno e, acima de tudo, atual. Veja, Adamate, desde o arquiteto, desde os detalhes, fornecedores, prestadores de serviços, a maioria é Farroupilha, né? Então isso é prestigiar uma cidade, isso é valorizar a nossa cidade, o nosso povo e os nossos empreendedores da cidade. Com certeza. Obrigado, Cladir Bono. Bom te reencontrar. Nós que agradecemos e
um bom final de evento. Ótimo, obrigado. Cladir Olímpio Bono, Eletrofar também presente aqui na inauguração do Executive Center. Sérgio Sonda, da Sonda Calefação e Ar-Condicionado. Nós conversamos agora aqui na nossa TV Cidade Farroupilha, também em parceria com o Grupo Feltrim. E a mão, o trabalho da Sonda Calefação e Ar-Condicionado também está presente aqui no Executive Center. Fala um pouquinho do que é o trabalho que vocês empregaram aqui nessa obra aqui, seu Sérgio. Nessa obra, a gente fez toda a infraestrutura para receber posteriormente os equipamentos, os aparelhos de ar-condicionado. Cada unidade, cada sala dessa obra aqui está com toda a linha realizada, feita, executada em cobre, que é a melhor que existe e não pode ser outra, né? Para receber posteriormente os aparelhos de ar-condicionado, a critério de cada condômino. O senhor também trabalhou muito no empreendimento do Hard Rock Café em Gramado nesse trabalho? Ah, com certeza. Aí os donos da climatização do Hard Rock foi a Sonda Calefações e Ar-Condicionado de Caxias do Sul. Além de sócios, nos obrigamos a fazer a climatização na casa, né? Então, se por acaso alguém tiver alguma reclamação no ar do Hard Rock, por favor, né? Reclamem com a Sonda Calefações. O que tem de novidade, seu Sérgio, em termos de calefação, de climatização? Tem muita coisa nova surgindo? Ah, toda hora surgem novidades, tanto no aquecimento quanto na refrigeração dos ambientes. Hoje estamos dando cada dia um passo a mais, entende? Porque tudo que se iniciou há 25 anos atrás, a Sonda Calefações, hoje muita coisa ficou para trás, entende? Por exemplo, caldeiras a óleo diesel, caldeiras a lenha, caldeiras a gás, hoje estão em decadência direta, entende? Nós temos muitas novidades, já estamos em outro patamar, com bombas de calor, com caldeiras, lareiras a pellets, com um dimensionamento fantástico. Além do aquecimento solar, que é uma energia renovável e de graça para todos, a Sonda trabalha muito hoje com painéis fotovoltaicos. Conseguimos produzir energia para cada um, se quiser, nas suas casas ou na sua empresa. Cada vez mais as pessoas estão procurando climatizar, adequar o seu ambiente de acordo com a necessidade. É um mercado que vem crescendo muito? Ah, olha, eu diria o seguinte, hoje temos que acompanhar o andar da carroça, como se diz. E ninguém hoje, da classe média para cima, ninguém hoje aceita não ter o certo conforto em casa, entende? Porque passou a época de ostentar e mostrar a casa bonita por fora. Hoje o povo tomou consciência e quer um conforto dentro de casa. Então é inevitável que você faça o ar-condicionado para refrigerar, sim. Mas a calefação para o inverno, que nossos invernos estão piorando cada vez, tipo esse último que tivemos,
Entende? Então o pessoal está procurando muito uma forma ou outra para aquecimento dos seus ambientes em casa. A calefação, a empresa, a Sonda Calefação e Ar-Condicionado, atende também ao consumidor direto? Como é que funciona? Sim, senhor. Nós começamos na construção, no tapume da obra e entregamos a climatização pronta para o condômino, para o cliente final. Cada cliente pode escolher o que quer instalar e a Sonda executa. Perfeito. Seu Sérgio, obrigado pela participação aqui na TV Cidade Farroupilha. Bom ouvi-lo também. Precisando de calefação e de ar-condicionado, Sonda Calefação Caxias do Sul. Contatos? Sonda Calefações e Ar-Condicionado Caxias do Sul. É www.sondaclima.com.br. Tá dado o recado, então. Tá, obrigado pela oportunidade. Obrigado. Sérgio Sonda também conversando com a gente aqui na TV Cidade. Aqui na inauguração do Executive Center, moderno, imponente, na esquina da Coronel Pena de Moraes com a Thomas Edison, junto com o Fabiano Feltrin, do Grupo Feltrin. Fabiano, uma noite muito especial, memorável também, porque é um empreendimento à frente do tempo de Farroupilha que está sendo entregue. Sem dúvida, muito obrigado, Leandro, pela tua presença, toda a equipe aí nos estúdios da TV Cidade. Um abraço grande para os nossos telespectadores. Claro, é um momento muito feliz, né, Leandro, porque você consagra junto com os teus fornecedores, com os teus clientes, um empreendimento que realmente vai ficar para a história de Farroupilha, numa localização nobríssima, né? Nós estamos na frente do Banco do Brasil, a meia quadra do hospital, e um empreendimento que traz inovações fantásticas, né? Não só no acabamento, na sua estrutura, mas também pela concepção. Nós estamos falando do empreendimento que tem dentro dele inovações fantásticas como o Life Office, onde toda a comunidade vai ser beneficiada com uma estrutura onde você tem internet, climatização, uma sala de reunião, sala de atendimentos, totalmente gratuita para a comunidade para fazer as suas reuniões, os seus trabalhos, seus contatos. Também é muito importante nós dizermos, Leandro, eu já tinha te contado isso numa outra oportunidade, nós estamos com um empreendimento que tem o menor custo condominial de todos os empreendimentos da história de Farroupilha. Como conseguimos isso? Fazendo com que tenhamos, nesse empreendimento, através de pesquisas, a menor área de uso comum. Então isso faz com que, com a pesquisa que nós tivemos com os clientes, não tendo auditório, não tendo salão de festa, porque não é isso que os clientes querem. Os clientes querem aqui vir trabalhar. E aí faz com que nós tenhamos, naturalmente, um condomínio menor do que em outros estabelecimentos. E também estar com tecnologia, com vidros que captam de forma, o calor ele é resistente, fazer com que gastamos menos energia através da posição solar desse empreendimento, da maneira como ele foi posicionado, também pela característica de ser todo aberto, né? E você tem naturalmente utilizando a iluminação natural. Isso tudo faz com que tu tenha sustentabilidade, gastando menos energia e tendo também uma questão muito saudável com relação à natureza. Fabiano, nesta noite também você homenageou o grupo, homenageou fornecedores. Qual é a importância dos bons fornecedores para uma boa obra? As pessoas não sabem disso, né, Leandro? Mas nós estamos no mercado, mesmo jovens, né? Mesmo as empresas não tendo sido iniciadas pelos nossos pais. Quem iniciou o grupo Feltrin foi o Giancarlo, meu irmão. Nós temos 38 anos de mercado. Os nossos fornecedores são os mesmos, desde sempre. Então são 30 e poucos anos de uma história muito rica em parceria.
quem é o Grupo Feltrin? O Grupo Feltrin não são as pessoas que são apenas da imobiliária, da construtora, das empresas de treinamento, do Bob's, do rádio. Não, o Grupo Feltrin é o todo, com os fornecedores, com os parceiros, com os amigos. Então isso faz com que nós tenhamos uma história muito linda, sendo contada e feita por várias mãos. Que é essa história de 30 e poucos anos do Grupo Feltrin com os seus parceiros e fornecedores. Por isso que eu não poderia deixar, na hora, no momento da entrega do empreendimento desse, de valorizar os nossos parceiros. Fabiano, ainda tem algumas unidades aqui disponíveis para locação. Enfim, quem quiser, procure imediatamente o Grupo Feltrin, porque a tendência é que vá logo. Não tenho dúvida disso, Leandro. Nós temos salas a partir de R$ 890. Veja bem, no empreendimento novo, com 5 anos de garantia, na melhor localização, por esse preço, as pessoas que estão em outros empreendimentos que têm 10, 20, 30, 40 anos de uso, devem fazer as contas e vir para cá. Porque aqui você tem um empreendimento que você não vai ter na manutenção. Por quê? Porque é novo, porque tem garantia, porque tem a tecnologia que nunca foi empregada em outros empreendimentos, pela inovação que nós colocamos aqui. Então, realmente é uma oportunidade. A partir de R$ 890 de locação, você está no melhor ponto e no melhor empreendimento. Qual é a área quadrada das salas? A partir de quanto? Nós temos salas a partir de 50 metros quadrados até 237, que é as salas térreas. Então tem vários modelos, sala de meio, sala de frente para Coronel, sala de frente para Thomas Edison, sala de esquina. São muitos modelos que tem ainda, e só que tem que correr, porque as pessoas estão atentas a esse fato e estão vindo cada vez mais para o Executive Center. Fabiano, obrigado pela participação aqui na TV Cidade. Parabéns mais uma vez pelo imponente, grandioso empreendimento que você inaugura junto com o Jean Carlos e com toda a tua família. Deixo meu carinho a vocês, Leandro, todos os nossos telespectadores, meu agradecimento aos nossos fornecedores, aos nossos parceiros e também aos clientes que acreditaram no nosso projeto. Muito obrigado, Leandro. Ótimo, obrigado. Fabiano Feltrin, diretor do Grupo Feltrin. Momento aqui na inauguração do Executive Center, empreendimento do Grupo Feltrin, ao lado de duas grandes figuras do nosso município, Mário Buscaino e também o empresário Cesine Luiz Portolan, que conhecem muito da nossa cidade, Farroupilha logo completando seus 84 anos de emancipação política. Iniciou com o senhor, seu Portolan. O senhor conheceu Farroupilha com uma cidade que cresceu muito. A Farroupilha de 30, 40 anos para a Farroupilha que temos nos anos 2018. Olha, eu conheço Farroupilha desde 1943. E eu nasci, tanto eu como o Mário Buscaino, nós somos um pouco mais velhos do que Farroupilha. E nós nascemos em 34, um pouco antes de 11 de dezembro. Tanto ele como eu conhecemos a cidade. Uma cidade que era, quando eu conheci em 43, era uma vila praticamente, mas já tinha o nome de cidade de Farroupilha, o município de Farroupilha. E mais tarde, em 55, quando eu vim para cá, que eu vim de Caxias, vim para cá e comecei a trabalhar na cidade. Aliás, comecei a trabalhar no Caravaggio. E tive o privilégio de acompanhar o crescimento de Farroupilha. E tive também o privilégio de poder ajudar a fazer isso. Porque eu fui vereador muitos anos, eu fui secretário de obras por duas legislaturas, fui vereador. Então eu tive uma participação, um pouco de trabalho, um pouco, que contribuía um pouco para essa cidade se mostrar do que hoje ela é.
Aqui na inauguração do Executive Center, a gente percebe que o centro de Farroupilha está ficando cada vez mais moderno. Farroupilha hoje já tem congestionamento de veículos, é o sinal do progresso, seu Portolan? Bom, de certa forma ele é, se bem que isso aí atrapalha bastante, né? Esse progresso atrapalha, porque não faz muitos anos que nós vimos para o centro da cidade e se estacionava em todo lugar. Hoje nem se pensa em estacionamento de auto na rua. Tem que buscar um outro recurso, outra forma. Mas de qualquer forma faz parte do desenvolvimento de uma comunidade que nem a nossa. E me sinto até orgulhoso por pertencer também nesse município onde, se nós estamos aqui desenvolvendo o nosso trabalho diariamente, e não só o trabalho, como desenvolvemos um trabalho de comunicação, como você está fazendo, isso é muito bom. Com certeza. Falando... Muito gratificado com isso. Seu Portolan, falando um pouquinho também sobre a sua relação profissional com o Grupo Feltrin. O Grupo Feltrin está presente na vida do seu negócio desde o início? Desde o início do Grupo Feltrin, sem dúvida. Sem dúvida, desde o início. Porque eu já dirigia uma outra empresa e naquela época, quando surgiu o Grupo Feltrin, nós fizemos uma parceria e continua até hoje. Tanto isso que eu contei uma pequena história hoje do que aconteceu, né? Que eu tenho uma parceria muito, muito legal com o Grupo Feltrin. Com certeza. Seu Cezinho, obrigado pelo depoimento aqui à TV Cidade. Muito bom revê-lo com muita saúde, com toda essa vitalidade. Muito obrigado, muito obrigado. Obrigado. Cezinho Luiz Portolan, quero aproveitar para conversar aqui também com o seu Mário Buscaino, que viu Farroupilha crescer também, empreende muito na nossa cidade. Que leitura o senhor faz da nossa Farroupilha hoje, nos anos 2018? Olha, eu nasci no dia 9 de setembro de 1934, quando ainda Farroupilha era o terceiro distrito de Caxias do Sul. Eu vi crescer isso aqui, que na década de 70, quando eu botei a terraplanagem para Farroupilha, que esse ano completou 45 anos de serviço, e eu vi isso aqui, um ponto estratégico aqui, o município de Farroupilha faz divisa com 11 municípios da região. Então é um centro. É uma loucura isso aqui. Todo mundo vem botar aqui empresas como a que botaram, porque é um centro. Farroupilha é o coração da serra, então. Isto. Um pouquinho da sua lembrança também de como era Farroupilha quando o senhor era jovem. Não tinha calçamento, não tinha asfalto, era uma vila. Uma vila. Farroupilha nasceu na beira da Júlio de Castilhos, que era a principal estrada aqui de Porto Alegre a São Paulo. Eu tenho um mapa do primeiro perímetro urbano da Vila Nova Vicença, porque Nova Vicença era lá onde que hoje é Santa Rita. E aqui veio a estação ferroviária em 1910. E aí veio tudo aqui para o centro de Farroupilha hoje. O empreendimento aqui do Grupo Feltrin, uma palavra que o senhor deixa também ao Grupo Feltrin, que empreende muito em Farroupilha. Olha, tem que louvar esses rapazes aí que estão investindo muito nessa cidade. E coisas muito bonitas. Eu admiro essa gente, que pro progresso de Farroupilha. Seu Mário, muito obrigado, prazer revê-lo. Até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço pela oportunidade. Obrigado. Empresário Mário Buscaino, também empresário Cezinho Luiz Portolan. É sempre um momento de muita história, de reviver o nosso município de Farroupilha. Também figuras que estão prestigiando a solenidade aqui de entrega, de inauguração do Executive Center.